A vanguarda já pensou em usar a tecnologia da pirâmide como arma? Usar a pirâmide contra a testemunha? Será que isso é possível? Nada é impossível. Todos devemos ter cautela ao lidar com forças paracausais. Mas eu admito, essa ideia tem seu valor. Isso não me parece um não. Até achei que eu ia levar uma bronca. Então você tem muito a aprender sobre mim. Então, Guardião, o Corvo quer ser como eu ou está com medo de já ser? Tem uma terceira opção? Definhar nessa vida que mais parece um limbo. Os desprezados logo te arrastarão para o meu. Aqueles Elixir mereciam descansar em paz. O que você fez, eu jamais faria. Nós os reerguemos. Demos uma segunda chance. Achei que você gostasse de segundas chances.
E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!